Boa noite. Hoje nós estamos aqui para ver o espetáculo no Teatro União Cultural. O espetáculo é Uma Lágrima para Alfredo, com o nosso amigo Eduardo Martini e Rafael Gama. Será um espetáculo muito bom. O que você acha, Elisângela? Sim. Eduardo Martini tem feito alguns espetáculos aqui. Ele também administra o espaço. Faz tudo, na verdade, né? Limpa, organiza, dirige, monta as escritas. E se você for vendo para dentro do teatro, a gente tem uma cafeteria. Tem a cafeteria aqui. Tem um espaço de arte que eles põem também algumas obras. As obras, essas obras eles vendem também. E sempre o Eduardo, com sua gentileza, ele vem e nos recebe após o espetáculo, lógico, com todos os protocolos de segurança. E sempre está aqui para também nos prestigiar também. Uma Lágrima para Alfredo. É isso aí, gente. Boa noite. Bom espetáculo. Pode vir que nós... ter vocês aqui para assistir uma peça que é tudo metade da gente. Esse gênio escreveu esse texto, eu dirigi, a gente se dividiu, e a gente tem se divertido e tem alegrado as pessoas. Eu queria que vocês soubessem que a sanitização da sala foi de uma maneira muito séria, que a gente jamais arriscaria a nossa vida, quanto mais a vida de vocês. Então o que a gente precisa para amanhã, que é a última sessão deste ano, dessa temporada, é que vocês divulgassem na internet quem gostou. Quem não gostou, não fala nada. Se cuidem, vamos devagar, vai acabar, isso tudo vai passar e a gente vai ser muito melhor do que éramos há um ano e meio atrás. Sorte para todo mundo, muito obrigado.